Lúcia Almeida, hoje eu estou trazendo para vocês um tutorial de como encontrar uma imagem escondida no nosso smartphone, no nosso Android, e também um pequeno joguinho show de bola. Assiste o vídeo até o final, depois dá aquele joinha no meu vídeo e se inscreve no meu canal. Vem muito, mas muito vídeo por aí sobre redes sociais, entre outros temas também. Valeu! Você vai em configurações no seu aparelho, no meu caso é ajustes. Depois você vai sobre o telefone. Depois em informações sobre o software. Aí você começa a tocar em cima desse nome, versão do Android. Aí aparece essa imagem. E você fica tocando, tocando, até aparecer um joguinho escondido que tem. Aí logo aqui começa esse joguinho que você tem que passar o Android entre os dois pirulitos.